Rafael! É pra Red sair de meia ali? Red! Ô Red! Red! Você sai de meia? Vai pra esse bicho pra passar, ó. Vai pra empurrar a faixa aí, pô. Anda aí. Ei, sabe o que é? Ei, baixinho. Ui, é baixinho. Ô, baixinho. Lá no muro, lá no muro, lá no muro, Rafael!